quero te rir. Me poupe de treta. Ela me provoca com a polpa da raveta. Ela me procura pra enxergar as estrelas. Kika, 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 aceitando no foguete. Pensa que eu sou fogueteiro, eu vou te dar foguetada. Carburou um beck inteiro, vai ter que chupar chapada. Neira, neira pela casa, não aguento te ver pelada. Dá um salve no seu corre que hoje cê tá atrasada. Acelera. Salve, salve, família brasileira! Boa noite pra geral. Firmeza total. Mais uma segunda-feira aí se iniciando. Espero que todos estejam bem. Quem não estiver bem vai ficar bem com as rimas que vão acontecer aqui hoje, certo, mano? Os problemas foram feitos pra gente resolver, né não? Então, mano, tamo junto, você que tá conectado aí de casa, mano, dá um salve aí pra todo mundo do chat, que eu tô vendo tudo aqui, certo, mano? Tô vendo tudo que vocês estão falando, seus loucos. E aí, mano, como que vocês estão? De buenas? Espero que sim. Hoje, edição 218, 8 MCs dos mais bravos. Certo? Tem muita novidade hoje, MCs que vocês nunca viram rimar na BDA, isso é muito importante, tá ligado? Abrindo um leque aí de novidades pra vocês, passar a valorizar novos MCs, enxergar uma outra faceta do que a internet já tá acostumada, tá ligado? A gente preza também por isso. Então, durante a quarentena, a gente fez praticamente todas as edições com MCs mais próximos, aqueles que já são de São Paulo, que são mais chegados. Agora não, mano, hoje tem MCs aí que vocês vão se surpreender, mano, que os moleques... Os moleques e a menina também que tá aí presente são brabos. Certo, mano? Vou dar um salve aqui nos MCs que estão presentes aqui hoje. Tá ligado? 90, ok? Esse daqui é brabo, mineiro. Novak, certo, mano? Esse daqui também é novidade. Diretamente do ABC Paulista, campeão, tricampeão da BDA Digital. E campeão da Batalha dos Campeões da BDA Digital. Rian, tá ligado? Quem conhece sabe. HJ com slimes, da primeira geração da aldeia, tá ligado? Que faz mó cota que não cola. A Japa, certo, mano? Que é uma mina braba que tá em atividade aí nas batalhas do Líbano, que eu tenho assistido, tá quebrando tudo. Lincoln, que é um MC das antigas, mano, tem uma caminhada muito linda aqui na Zona Oeste de São Paulo, mano. Batalha da LED, tá ligado? Tem um freestyle muito foda. Ele que foi campeão do desafio da Batalha do Líbano versus aldeia. Na Uizeira, né, pai? Rastafari, mais querido das batalhas. E o monstro sagrado da ideologia, nosso irmão do rap. Ok, mano? Esse é o time de MCs hoje, mano. O que eu posso garantir que vai chover rima boa, não vai abaixar o nível em momento algum, porque só tem MC brabo. Certo, mano? Ó, salve de Curitiba, mano. Todo mundo aí, ó. Sul do país conectado com a gente. Tamo junto. Tão vendo aqui o último gol importado kit, ó. Essa camiseta aqui da aldeia, família. Essa toquinha, shoulder bag, chinelo, tá ligado? Ainda tá em promoção. A gente estendeu mais uma semana na Best Friday da Batalha da Aldeia. Vai rolar mais uma semana de produtos em promoção. Temos aí 50% de desconto em produtos. E tem uma combinação lá de dois itens por R$99. Mano, é um descontaço absurdo. Só pra quem é da nossa família, mano. Então você, mano, que quer adquirir produto da aldeia, mano, agora é a hora, velho. Tá passando aí no rodapé da nossa transmissão o link loja.batalhadaaldeia.com.br. Muito obrigado, mano. E se você comprar, mano, marca nós lá no Insta que a gente vê tudo, a gente compartilha pra dar aquele salão especial. Fechou, mano? Então é poucas ideias. Ó, você que tá aí pela timeline principal da Twitch, certo, mano? Você que tá assistindo pela página principal da Twitch, está convidado, mano, a conhecer o nosso canal aqui na Twitch, tá, mano? Batalha da Aldeia, entra aí, porque se você ficar assistindo pela página principal, você não consegue votar, porque hoje a batalha, os jurados são vocês, firmeza? Todo mundo que está conectado aqui no nosso canal assistindo e que seguir a gente, tem a votação lá, que a gente abre uma enquete e você participa e tem esse poder em suas mãos, mano. Tamo junto, agradecer, ó, Duda Lopes, mano, 463, que se inscreveu com o Prime, tá ligado? Temos isso também a todos os nossos inscritos. Você tem a opção, se você tiver Amazon Prime, você consegue se inscrever gratuitamente em qualquer canal da Twitch. Escolha o nosso canal, que você vai receber um recado importante aqui, certo, mano? Obrigadão ao Leonardo também, que fez um raid. Oh, o colega também se inscreveu com o Prime há 6 horas atrás, mano. Tamo junto, pô. Rix Oficial manda uma raid também. Hoje rolou transmissão do JP, certo? De game, mano. Obrigado de coração a todo mundo que participou também. E poucas, mano. Vamos que interessa, certo, família? O bagulho vai ser louco.
todo mundo aí, mano, assistindo, compartilhando em todas as redes sociais. E bora, bora, bora! Porra, eu quero tirar, ela me poupa de treta. Ela me provoca com a polpa da raveta. Ela me procura pra enxergar as estrelas. Kika, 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 aceitando no foguete. Pensa que eu sou fogueteiro, eu vou te dar foguetada. Carburou um